Kita harus subscribe, nuhanya butang notifikasi, atau nuhnya kita boleh sila lebih lakon informasi pun usi ami. Obrigada. Preocupa o variante Delta e a fronteira, Ministério Saúde se haruka tang amostra lima nulu ba Australia. Vice-coordenadora Força Tarefa Prevenção no Mitigação Surto COVID-19, Odete da Silva Viega Chateten, Ministério Saúde se haruka amostra husi município Covalima, Bobonaro no Raioa, ba Austrália atu halo teste, tamba município Tolune, fronteira ho Indonésia. O Detemos preocupa ho situação em Redili, tamba movimento e a capital começa lá o normal, no cidadão Balon começa lá cumpre regra prevenção husi Ministério Saúde, no Organização Mundial Saúde. Odete da Silva hatu informação ne, o Enhira participa e a programa da Derkmane quarta semana ne. Semana oin? Quarta-feira, hoje, Rona, se uma informação, você, diretora ainda, em Catac, Itacei Haruka tem 50 amostras, ba amostras são mais, você, município Suai, ou Maliana. Também, Ita, mas preocupa, caric variante delta, beletama, no Renabá, não, mas caric amostra, você, e cozinha. Também, foi em Deraune, Itaruca, Hermera, Nia, Itare, Ita, prova, Catac, Hermera, variante delta, Renabana. Belemos dili iona ita será o catene, né, gala? Tampa dili né, população mais densa, já né? E é uma barra circulação, movimento livre agora. Itare é uma barra mosla usa máscara, é uma lao, então ita preocupa, mas bem, fila falba consciência e dita se ita la preocupa o ita ne a, ita mas se sofre consequência, moras bela mate, se mate ita ne família será mais lacon. Mas bem, então husu atu Rototo vela colabora, coopera, atu carik, iha contacto ema nebem positivo, fo amba atu halo suap, ida nebem maxedau simu primeira dose, hak besik amba para simu primeira dose, ida nebem maximo na primeira dose, sedau simu segunda dose, favor atu completa fale segunda. Toras ne Timor-Leste resiste caso cumulativo confirmado COVID-19, besik rihun sanulo resing rua, caso recuperado rihun sanulo, caso ativo rihun ida resing, caso mate ruanulo resencia, no cidadão nebe positivo variante delta hamutuk sanulo resing hitu. Efizenya Babo, Lamberto da Silva, Jemen.